oportunidad para Rocker, Rufete, Seth Valls y Juan Juanco. Talvez depois Holanda, Barcelona B. Pensa Oscar, De La Pena, Ronaldo e Blanco. De La Pena, Oscar, Ronaldo in Atlanta. So, yes, it's an opportunity for me to look at some of the best young players in Barcelona B because I need to observe them. Sim. Com os jogadores que estão em Atlanta, esta é uma oportunidade para mirar, conhecer, analisar alguns dos melhores jogadores do Barça B, mas certamente que volverão a sua equipa quando volvermos a Atlanta. Último gol con Giovanni, incredible. Dribble. Semi-control el balón. Último pass fácil en Ronaldo. Simples. Para 2-2, 2-2, partida difícil. The penalty. It gave us. The penalty upset the team. 2-1, penalty. And for the jogadores, triste, muy triste, muy triste. We lost the concentration. Equipa perdeu concentração. 2-2, equipa perdeu concentração.